بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، موش كريد زيامات زرموش كنشتا نسنن ديمام الترمذي رحمه الله تعالى i otruž naradorž de hadisi kom ibn Hibbani i en Nesai i pura i en dijenti. Hadisi di Sayyidina Adi ibn Hatim radijallahu ta'ala anhu wa arda, eli disi sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam i akra'u min surat il bara. Skuteju mesajeru di Allah Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam recitando algunj versiklus du suratu il bara. I profeta Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam disi اتخذوا احبارهم ورحبانهم اربابا من دون الله. Eles tomaram os seus monges e os seus rabinos como por senhores para além de Allah subhanahu wa ta'ala. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Ama wallahi innahum lam yakunu ya'buduna." Saibam por Allah que eles não estavam a adorar esses senhores, esses rabinos e esses monges. Walakin, mas o que eles faziam? Eles tomavam aquilo que era sim deles como lícito e aquilo que era não deles como ilícito. Eles faziam os seus rabinos e os seus monges como orientação, se orientavam daquilo que é permitido e de aquilo que é proibido através daquilo que os seus rabinos faziam e os seus monges faziam. Disse Ibn Arabi, rahmahullahu ta'ala, os monges eram mais eloquentes, tinham uma roupa específica e por causa das suas palavras as pessoas tomavam. Hoje no Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam também existe esse fitna. E eles tinham roupa específica e tinham palavras doces que comoviam muita gente. E as pessoas tomavam nas palavras e faziam essas palavras como se fosse revelação. E aqueles que eram rabinos eram aqueles que eram considerados como santos, os melhores no meio das pessoas. Então, esses santos são esses que irão nos conduzir à nossa salvação. Eles não queriam saber o que as escrituras dizem, queriam saber o que os seus senhores dizem. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz, eles tomaram pessoas em vez de Allah. Não é por acaso que Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu arda, no dia que ele subiu no minbar, disse: "Ayyuhan nasu, o meu povo, ati'uni ma'ata'atullah wa rasula." Somente obedeçam a mim caso eu esteja obedecendo Allah e o seu Rasul. Fa in asaitu Allah wa Rasula, caso eu desobedeça, viola aquilo que vem no Alcorão e na Sunna do Profeta sallallahu alaihi wasallam, não existe obrigatoriedade para vocês seguirem a mim. Ummat do Profeta Muhammad hoje está a passar esse fitna. As pessoas orientam-se por causa das pessoas, olham para os homens e tomam os homens como suas evidências. Há pessoas que somente escutam este ou escutam aquele. Eles não sabem quem diz a verdade. Somente eles seguem as suas, quer dizer, aquilo que eles têm afeto. Por isso que se diz, os homens não são evidências. Vocês conheçam os homens através das evidências que eles apresentem. Se eles contam histórias, se eles falam qualquer coisa que não está na evidência, então você não tem obrigação de tomar esse homem. Vou-vos contar uma passagem que aconteceu neste povo muçulmano, para vocês perceberem que os homens não são evidência. Os homens morrem, as evidências permanecem. Os homens erram, as evidências não têm erro. O sagrado Alcorão e a Sunna não têm erro. Eu, qualquer um outro, qualquer um, esses podem errar. Por isso que os quatro imamos, as pessoas que se apegam aos quatro imamos e dizem que somente eu faço o que ele disse, eu peco, eu cometo erros, somente sigam aquilo que esteja de acordo com o Alcorão e a Sunna. Se eu falar algo errado, mesmo que eu esteja debaixo do meu túmulo, eu rejeito aquilo que eu falei, caso apresente-se o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Ninguém deve ser seguido às cegas. E nós, quando seguimos os homens às cegas, somente eu gosto mais daquele chefe, não. Eu gosto mais daquele maulana, não. Eu gosto mais, quer dizer, você só
Gosta por quê? Fala a verdade? Não. Fala o quê? Porque você tinha feito isso, é cegueira no Islã. No tempo de Ma'mun, os califas abbasias, houve uma grande fitina. Pior fitina, uma das piores fitinas que aconteceu. O califa Ma'mun era Mu'tazila. E os Mu'tazilas diziam, Al-Qur'an é criatura. Aquele que dizer que Al-Qur'an não é criatura, então é banido. Al-Qur'an é criatura, tal como o sol é criatura, tal como a lua é criatura, tal como eu sou criatura. Eles queriam aceitar isso e espalhar isso no meio das pessoas. O que que eles faziam? O califa disse, todo sheikh, alimo, que falar algo que esteja contrário a isso, então tem que ser banido. Muitos alimos venderam-se. Alimos venderam-se. Viraram as costas daquilo que é a verdade do Islã para terem lugar no mimbar. Imam Ahmad ibn Hanbal e os outros imamos resistiram. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, tudo é criatura menos Al-Qur'an. E existia um grande sábio, que muita gente desconhece a ele. Esse sábio é professor de Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal. É professor de Imam al-Bukhari, rahmahullah, narrador de hadith, hadith de Bukhari, professor dele. Professor dele chamava-se Affan ibn Muslim, rahmahullah ta'ala. Affan ibn Muslim era um homem conhecido, era o famoso, porque era professor dos grandes imamos. E as pessoas, o califa, queria saber qual é o posicionamento de Affan. Na rua, os muçulmanos, nas mesquitas, só se falava disso. Todo mundo queria saber quais são os álimos que falam a verdade, quais são os álimos que estão na falsidade. Os álimos que estão na verdade são aqueles que resistiam àquilo que era a imposição do califa. E o nosso Amir, ou o nosso líder, o Affan ibn Muslim, ele tinha 40 famílias. 40 famílias que ele custeava, ajudava. Homens, mulheres, tinha tudo em casa dele. E ele recebia 1000 dinar, ou 1000 dirham, por mês no califa. E ele era muito famoso. As pessoas respeitavam ele. Professor, mandaram um emissário do califa para nós sabermos quem está conosco, quem não está conosco nesta situação. Vão ter com Affan ibn Muslim, pergunta a ele, Al-Qur'an é criatura ou não? Se ele dizer que Al-Qur'an não é criatura, então aquele dinheiro que ele recebe, corta. Se ele estiver conosco, aumenta-lhe o salário mensal. Foram ter com Affan ibn Muslim, que era o representante do califa. Bateu a porta de Affan. Eu vim aqui para saber, a mando do califa, quero saber qual é a sua posição. Al-Qur'an, criatura de Allah ou não é criatura de Allah? E ele perguntou, se eu te dizer, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٍ اللَّهُ الصَّمَدٍ لَمْ يَلِدِ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ. É criatura. E ele disse, eu não tenho aqui tempo para essas questões. Você só me diz sim ou não. Ele disse, Al-Qur'an não é criatura, é palavra de Allah. Tudo é criatura no mundo, menos Al-Qur'an. Obrigado. Cortaram-lhe o quê? Aquilo que ele comia. Aquelas 40 pessoas foram ter com ele. Agora como é que nós vamos viver? Você recebia lá 1000 e já perdeste esse 1000, tens 40 pessoas, alimos passam isso, não é hoje só que você está a ver. Não é só de hoje. Alimos existiram muitos e ficaram os verdadeiros. Hoje, os falsos podem ser muitos, mas futuras gerações só falarão dos verdadeiros. Isso é promessa de Allah. Hoje vocês podem conhecer milhões. Amanhã, futuras gerações só irão falar dos verdadeiros. Família de Affan critica ele. Agora, como é que é? Estamos nesta situação, não há comida, não há nada. Ele disse, eu fiz aquilo que Allah quer. Falar a verdade daquilo que vem no Al-Qur'an e na Sunnah.
القرآن não é criatura. Mas tens que mudar a tua opinião, vais no Khalifa para que te começares a ter o dinheiro. Se eu vou manter firme nisso e deixa tudo nas mãos de Allah. Na noite, alguém bateu a porta de Affan, bem vestido, e trazia um envelope. E disse, és Affan ibn Muslim? Ele disse, sim. Não me conheces, nem eu te conheço. Estão aqui 1000 dinar, ou 1000 dirham, leva para si, e todos os meses você tem a mim na tua porta para trazer 1000 ou 1000 dirham na sua casa. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, ni'ma al-mal as-salih, abençoado é aquele dinheiro, li yadi rajulin salih, que está nas mãos de um virtuoso. Há muita gente que tem dinheiro, mas não apoia a verdade. Quem apoiou Affan ibn Muslim? Foram muçulmanos que sabiam que a posição dele salvou muitos dos muçulmanos. E nós apoiarmos a ele, estaríamos a salvar muitos muçulmanos para que ele, como ser humano, não caísse na fraqueza até fazer o quê? Se vender e ao ponto de desviar milhões de pessoas. Então as pessoas reuniram, contribuíram, ou uma pessoa ou duas pessoas passavam a dar seguida na Affan ibn Muslim o 1000 dinar que ele perdeu. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, bendita, abençoada é a riqueza que está na mão de um homem piedoso. Sabe por quê? Disse isso para seguida Amr ibn As. Seguida Amr ibn As foi ter com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e disse, Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, eu e a minha riqueza estamos para servir o Islã e não nos servirmos do Islã. Já perceberam? Eu e a minha riqueza é para servirmos o Islã. E não eu e a minha riqueza nos servirmos do Islã, nos apoderarmos do Islã, começarmos a ganhar o quê? Vantagens. Hoje, ou temos riqueza que serve o Islã e a verdade, ou temos riquezas que se servem do Islã e os muçulmanos. Entenderam? Por isso que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para vos fechar, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, enviamos o dinheiro para os muçulmanos, para quê? Para eles, ikam as-salah wa ita' az-zakah, para eles saberem reconciliar no meio dos muçulmanos, não escolher cada muçulmano que você olha para ele. Você saber que se eu deixar esse muçulmano, se desvia. E se esse desviar, se vai desviar outro. Se esse desviar, se vai desviar outro. Você pensa que é um, mas são quantos? Milhares. Por isso que a melhor riqueza é aquela que promove o salah e promove o zakah. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda a hidayah, tawfiq, compreensão. Nos faça nós daqueles que são verdadeiros, que apoiam a verdade, estão pela verdade. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.